Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Estamos aqui a mais um vídeo, mais um videozinho do canal para você. Mais uma dica, essa dica é excelente, pessoal. O que nós vamos fazer aqui hoje? Nós vamos fazer uma pasta mágica para acender fogão a lenha. Levar para acampar, levar para pescar, vai da tua imaginação. Nós vamos usar o que aqui, pessoal? Vamos usar um ralador e vamos usar uma barra de sabão glicerinado. Você pode usar a quantia que você realmente vai necessitar aí, tá? Então, nós vamos aqui ralar o sabão. Aí, você diga para mim aonde você está assistindo esse vídeo. Se esse vídeo for útil a você, se inscreva. Deixa aí o seu comentário, deixa aí o seu like para o YouTube recomendar esse vídeo a mais pessoas, ok? Então, vamos aqui, pessoal. Eu tô ralando aqui. A quantidade vai da sua necessidade, ok? Ó, para mim aqui já tá bom esse. Nós vamos usar o que aqui, pessoal? Vamos usar aqui uma garrafinha. Você pega uma garrafinha que você tiver aí na sua casa. Vamos colocar esse sabão aqui dentro. Olha, pessoal, coloquei tudo aqui na garrafinha, tá? Agora, nós vamos usar o que aqui, pessoal? Vamos usar gasolina, é isso mesmo. Aí, você faz a quantia que você quiser fazer, mas você deixa sempre um tanto assim, né? Sem preencher, porque depois você vai ter que agitar, ok? Ó, eu vou pegar a gasolina aqui, pessoal, e vou colocar aqui na garrafinha. É isso aqui, pessoal. Aí, nós vamos fazer o que aqui, pessoal? Você vai tampar, agitar bastante, bater bastante mesmo, pessoal. Ó, vamos agitar bastante ela. Ó, pessoal, eu agitei bem, é assim mesmo que vai ficar essa pastinha aqui, ó. Ok? Eu fiz pouco, mas aí você faz a quantidade que você tiver necessidade, ok? É assim que vai ficar, pessoal. Vamos testar agora. Vamos testar aqui o produto, pessoal. Vamos pegar um pouquinho da massa. Olha aqui, pessoal. É pouquinho que você coloca, ok? E vamos acender aqui. Olha isso, pessoal. Olha isso, é fantástico. Receita maravilhosa, pessoal, essa massinha. Essa massinha caseira aí, para você tá aí facilitando a sua vida, para acender um fogão a lenha, para você tá levando para pescaria. Olha que maravilha, pessoal. Fantástico, pessoal. Pessoal, olha isso. Se inscreva no canal, deixa aí o seu comentário, deixa seu like, compartilhe com mais pessoas, ok? Olha aí, já tá pegando fogo aqui, pessoal. É só você colocar mais faísca aí que vai pegando. Ele apaga muito rápido, pessoal, não tem perigo nenhum, ok? Eu estou ficando por aqui, agradecendo a todos pelo carinho e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!